70. 70. To like something. Gostar de qualquer coisa. Would you like to smoke? Você quer fumar? Would you like to dance? Você quer dançar? Would you like to go for a walk? Você quer passear? I would like to smoke. Eu quero fumar. Would you like a cigarette? Você quer cigarro? He wants a light. Ele quer isqueiro. I want to drink something. Eu quero beber alguma coisa. I want to eat something. Eu quero comer alguma coisa. I want to relax a little. Eu quero descansar pouco. I want to ask you something. Eu quero lhe perguntar coisa. I want to ask you for something. Eu quero lhe pedir favor. I want to treat you to something. Eu quero convidá-lo para alguma coisa. What would you like? O que deseja, por favor? Would you like a coffee? Deseja café? Or do you prefer a tea? Ou prefere chá? We want to drive home. Queremos ir para casa. Do you want a taxi? Vocês querem táxi? They want to make a call. Eles querem telefonar.